No vídeo, eu tô jogando uma atualização do Dimension Shake do Roblox, o jogo do Dimension Shake. Que é isso? Que é isso, cara? Que é isso? Aqui, eu não sei o que atualizou ainda no jogo, mas eu vou ver. Caralho. Oh, puta merda. Aí, viu? O Dimension não me vê aqui. O Gmesh não me vê de longe, uma atualização boa, então. Meu Deus. Eita porra, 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 eita porra. Puta merda. Vai correr, você tá correndo atrás de quem? De mim, né, filho da... Ok. Tem não. Que mais estava ali? Caramba. Mano. Ferrou. Caramba. Mano. Tão aqui. Ai, também aqui não. Ai, ferrou se eu cair aqui. Meu Deus do céu. Poxa, alguém morreu. Ferrou, ferrou. Ferrou, gente. Ferrou, gente. Eu vou tentar falar. Não falar palavrão nesse vídeo, sabe? Porque tem idiota que falou que tem que fala muito palavrão. Então, é. É, vamos ver por quê. Eu falei palavrão, tô nem aí. E pra lá, confia, confia. Confia em mim. Cadê o arrombado? Cadê o arrombado? Cala. Ok. Meu Deus do céu, mano. Meu Deus, velho. Coração, mano. Eu acho cu. Ok, consegui mais uma vida. Caso eu morra aqui. Aqui tem um que mexe shake. Tá realmente aqui. Deus, qual é
corre, tá porra, tá porra. Desesperozinho, ok? Consegui ver a segunda. Tá realmente aqui. Dessa melhor ficar assim, né? Vamos de aqui. Não tá aqui, mas eu já peguei a chave vermelha. Então tá suave na nave, eu acho. Um cara tá indo e voltando, então eu acho que. Ah, deixa quieto. Achei que eu podia sair, mas não posso. Porra. A mesma quantidade que eu tinha antes, quatro. Ah, pô! O Guimê acabou de aparecer e tava quase morto aqui. Quase morri por causa do Guimê, esse filho da puta. Tinha que ver esse shake bem ali, infeliz. Sai. Ferrou. Ferrou. Mais um susto, acabou o vídeo. Não é nem se eu morrer, é se eu levar um susto. Susto. Aqui eu levo susto por causa de tudo. Por causa desse game, esse sei que filha da. É porque tá sem áudio, eu não consigo escutar o filho da puta. Tá sem áudio, eu não consigo escutar o filho da puta. Eu sei. Eu cheguei bem na hora. Bem na hora.
Idiota. Tapinha e o infeliz. Aqui. Ok. Meu Deus do céu! Meu Deus. Já tô com nove. Mano, isso aí, correndo, correndo de novo. Meu Deus, o que me sei que tava bem ali, bem aqui, e tava ali antes, tava indo e voltando, vai, tava ali já. Pink K, chave rosa. Oh, medo, dando veg. Robux tem que dar veg. Eu simplesmente não sei o que jogar normalmente sem veg. Aqui, filho da puta. O que me sei que não me deixa em paz. O resto.
Merda, vê cega de reggae. Que é isso? Nem sabia que tinha moeda pra esse jogo, puta merda. Ok. Mano. Caralho. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. E tchau.